certeza que não. Tá aqui. Bora. Mais dois, quatro, velho. Ai, meu Deus, eu tô... I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Turn the fuck up. Eita, que porra é essa aqui? Que porra é essa aqui, mano? Hot Worm Queen, mano. Peguei uma glande, mano. Que porra é essa, mano? Que caralho é esse? Peguei uma glande, mano. Você que come, mano? Que porra é isso, mano? Que porra é isso? Porra feia da desgraça, mano. Ah, Lucas, queria muito fazer o Mordarof, mano. Nossa, bateu a preta. A preta da preta. Mesmo. Eu tomo leite de macho. Comigo não tem essa, não. Eu gosto mesmo de leite de macho. Cadê o portal? Sério que você virou? Eu fiquei na frente, amor. Você vai ter que virar de novo. Vira. O pessoal nem viu. Ai. Eu virei, velho. Eu virei ali ao vivo, ó. Ai, cabrão. Olá. O Supremo? Ai, ai, ai. ¿Qué, moriste? Sí. Mas, tipo, agora a gente tá matando muito mais rápido. Antes a gente demorava mais, né, mano? Agora era uma vez, chegando... era uma vez por volta. A gente tá chegando ali agora, ali, os bichos é tudo 50% da live, né? Roda. Ah, mano, morri. Eu tô atrás de você, aquele. Aqui. Não, fica perto da parede. Olha o demon, Jesus Cristo, nosso Senhor. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, meu Deus, socorro. Ai, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, tô me distraindo aqui. Ai, ele tá em mim, ele tá em mim. Ele tá em mim. Eu tô falando. Morri na porta, velho. Os caras vão estar fazendo. Os caras vão estar fazendo uma linha marota pra mim agora. Só na quebradana. Os caras vão estar fazendo uma linha. Tem que tomar cuidado bugado. Bugado, a linha dos caras tá grande. A linha dos caras tá ousada.
os caras tá aqui. Ih, tá cheio dois vagabundo. E achei dois vagabundo. Eita, fizeram uma linha, falei que ia ter linha. E o pai deu... Nossa, que baile. O pai passou no meio dos caras. Só na boiaquinha, só no deslizamento, só no vapo-vapo, só no vuki-vuki, parceiro. Falei que ia ter linha, parceiro. Tem que respeitar, mano. Só no molejo. Vou até botar um molejo pra galera, mano. Vou até botar um... Não é? Foi ele que tacou? Ei, caralho, vou morrer. Morri. Cara, o boss não deixa eu me curar. Ele dá tipo... Esses dias meu parceiro falou que tem uma Warlord Sword em Belobra. Na house aqui do não. Aliso Pool. Essa é nova, mano. Mas essas missões tudo aí. Nossa, me pegaram. Ai, filho das putas. Ah, velho, mentira, mano. No fim, você jogava com o que antes? Jogava de druida, mano. Caralho, viado. Mentira, mano. Eu devia ter ralado mais minha vida. Ai, nossa, o demônio paralisado. Olha, o Diego andou sozinho, olha, o boneco. Olha esse boneco, que boneco doido. Olha, meu boneco ficou andando sozinho. Mano, que foi isso, velho? Não era eu que tava diagonando não, cara. Pô, pelo amor de Deus, velho. Meu teclado tem vida, porra. Que merda é essa, cara? Sai, teclado. Maldito, mano. Tem alguma coisa no meu teclado, cara? O bagulho tá andando sozinho. E aí, Biguá? Salve, meu querido. Aquele negócio que você me deu, eu rasguei. O que eu te dei? Seu Toninho. Meu Deus. Não acredito. Pera, pô. Vai lá. Não, eu vou morrer. Sai daí. Vou morrer, não dá. Meu Deus, cara. Vou nem estourar food. Meu Deus, Fael. Eu não vi, viado. Nossa, eu tô nas azuras aqui. Pessoal se junta, ajuda bastante. Faz uns 360. Nossa, o Lika morreu do lado da sua box. Jesus. O que aconteceu? Morri, velho. Ah, velho, eu tomei auto-ataque, velho. Caralho, velho. Nossa! Caralho, bicho doido, mano! Fiquei com dois de... Então, você não tá aqui em Montabra mais, né, cara? Tá sumindo? Ah, o Tolo tá na guerra lá em... Lá em Fimera. Qual que é o nome do cara que tu matou aí? Só pra eu ver se é a tese mesmo. Vou mandar pra você. É... Endus Arcaus. É Hunted, mano. Esse cara é Hunted mesmo. Era o time Pecala dos caras. Ah, saquei. E viu, como é que eu faço pra acessar o Santed, mano? É só quem ah, pode? Ah, tem o Tiana ali, ó. Clica no Tiana ali em cima do TS. Caralho, moleque. Não, pior que eu fui lá ajudar o RP e não consegui nem dar uma cesta pra salvar ele. Porque eu fiquei mais assado que ele. Ó, já saiu o PK no centro da galera. Nossa, morreu. Como assim morreu? Ei, tem dois bloques no cheiro, caralho. Que é isso? All you calibrated, you the mumble like a crazy. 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 Mumble like a crazy.
desejo ambulância.